E aí, galera, de volta de FFM, programa Cruzeiro em Letras. Como eu falei para vocês, acabou de chegar na Europa, Nilva Souza, e veio direto do aeroporto para cá. A galera que tá aqui atrás, tem uma galera aqui já. Ah, Nilva! É, calma, galera, que a gente já vai começar. Bom dia, querida, Bom obrigado dia. pela sua presença. Bom Entendeu? dia, Lu. Ah, Lu. Como é o nome? Lu Suécia. Suécia. Ok. O Suécia está mandando um abraço para você aí. É? A sua. Diretamente da Europa. Ela está, Opa, sim, Suíça! diretamente da Europa. Uau! Olha que Exatamente. maravilha! Lausanne. Obrigado aí! Oh. Obrigado, querida! Internacional, isso aqui é um Um programa. beijo. Isso aqui é. Tá vendo? Beijo para Ângela também. Todo mundo! Pedro. É isso aí, Todos né? que estão aí, né? Show, galera! Show, show, show! É o seguinte. Quando abro a cada manhã. Quando abro a cada manhã a janela do meu quarto, é como se abrisse o mesmo livro numa página nova. Mário Quintana. Nilva Souza, Nilva de Souza Cabral Lopes, mais conhecida por Nilva Souza, natural de Jaraguá, Goiás. Na infância morou em Anápolis, reside em Brasília. Formada em orientação educacional, pós-graduada em gestão de pessoas, poeta, psicanalista, empresária, gestora do Celeiro Literário Brasiliense, Leia-me, membro da Academia de Letras e Músicas do Brasil, cadeira 61. Ah, né? É autora dos livros de poemas. Você tá com isso aqui? Opa, maravilha. O Céu, o Cerrado, e o outro é o Nos Nos. invisível. Do Invisível, esses dois livros maravilhosos aqui, que a gente vai falar deles também, entendeu? É, participou do projeto da poesia, exatamente. E também está no Colheita 4, realizado pelo Celeiro Literário. E é isso aí, mais uma vez, bom dia a todos. Estamos aqui com a nossa grande entrevistada aqui, Nilva. E eu começo pelo seguinte, ela estava preocupada, entendeu? As perguntas, pediu as perguntas para mim, eu disse, não faço isso para ninguém, mas tudo bem. Como você se torna escritora? Como? Como, quando e tudo, essa coisa toda de escrever, como é que foi isso, como é que foi esse processo na sua vida? Então, primeiramente eu quero mandar um beijo para todos, né? Pode mandar um beijo para Então, todo mundo aqui. tem primos, a Marta, que Exato. bom, Ah, o Marta, show da um Xuxa, mas você beijo. pode mandar beijo pra todo mundo. Lá de Anápolis tem uma galera, Suzânia, Josair Braz. Gente, um beijo para todo mundo. Se eu for falar o nome de todos aqui, né? Quer dizer que vocês moram no meu coração. E o que faz a gente escritor? Na realidade, eu acho que a gente já nasce, né? Só que a gente ainda não tinha descoberto. E quando é que você descobre? Então, eu sempre escrevi, desde muito pequena, eu escrevi e guardava, e escrevi músicas também. Inclusive, eu tenho uma agenda que o José Ibraço está até vendo a gente. Ontem ele me falou que uma vez eu mostrei para ele, ele disse: "Você compõe músicas também?" Eu falei: "Ah, mas a gente parece que quando você se dedica a algo, aquilo vai fluindo melhor, né?" E eu não me dediquei muito a isso, mas eu tenho algumas composições guardadas. E aí, um belo dia, eu resolvi atirar das gavetas e mostrei para Marina Mara, né? Nossa escritora querida também, nossa poeta daqui de Brasília. Sim. E ela disse: "Olha, Nilva, isso é poesia. Como que aconteceu o primeiro poema, né?" Eu gosto sempre de contar, porque para mim foi Claro, muito por favor, importante. todos querem ouvir aqui para. A minha filha, certa vez, né, ela estava fazendo ensino fundamental e falou: "Mamãe, uma amiga minha escreve poemas com tanta facilidade, versos, né?" E aí, naquele momento, parece que veio uma luz. Aí ela saiu, né, e falou: "Ah, mas eu não consigo escrever uma linha que tenha rima, nem nada, nem um verso." Aí, quando ela saiu do quarto, imediatamente eu peguei meu celular e comecei a escrever o primeiro poema mesmo que eu fiz, que foi Princesa Sara. E aí, esse foi o primeiro poema. E Esse é um valor especial, esse né? tem, Ah, com está no meu certeza, com primeiro livro, certeza. né, aqui. E aí eu mostrei para ela, ela disse: "Como a senhora fez isso?" Eu falei: "Pois é, minha filha, acontece, né?" Aí, a partir daí, eu não deixei mais Que escrever. legal, que bacana. Pedro, uma pergunta aí na sua lista de China. O Pedro tem uma lista de China para pedir Só perguntas. fazer um comentário para vocês saberem, tá? Ele disse assim: "Nilva,
É, não se preocupe, vem de calça que eu não vou te colocar na saia justa. Eu falei, eu vou de saia rodada. Pois é, eu não coloco ninguém em saia justa, galera. Eu coloco, mano. Jamais, né? Jamais! Ah, né? tá bom. A controvérsia. Não falou nada aqui. Eu falei pra ele assim, quando eu não souber responder, eu vou recitar um poema. Tá certo, vamos lá. Vamos lá. A Nilva tem uma formação bem heterogênea, rica, né? Aí, considerando que, como psicanalista, eu vou fazer uma pergunta mais ou menos nesse norte, né? A primeira. A avareza e individualismo, aliados ao mau uso dos avanços tecnológicos, criaram, segundo Zygmunt Bauman, né, sociólogo polonês, comunidades de ocasião, que eu interpreto como uma legião de dependentes, não apenas alcoólicos e químicos, mas, sobretudo, tecnológicos e afetivos. Aí a pergunta é: livros nos ajudam a ter relação mais madura do ponto de vista emocional com as diversas telas disponíveis, tablets, PCs, smartphones, TVs? O que fazer para as mãos não andarem, abre aspas, perdidas em teclas frias? Fecha aspas. Pois é, eu até tenho um poema que fala assim. As mãos que acariciavam a pele andam perdidas em teclas frias, né? O que fazer, né? Pergunta é essa, isso, né? Isso. Então, é a literatura, né? Exatamente. Eu penso que as redes sociais, a internet em si, né? As mídias, as oportunidades que a gente tem hoje de acesso a livros, eu acho que pode ser usado, né? Tudo que é da área tecnológica pode ser usada em favor, sim. Nós temos que ter um filtro, né? E procurar ler bons livros, porque a gente não pode acreditar em tudo, né? Então, é procurar ler bons livros e, sim, com certeza pode nos auxiliar. Mas eu ainda acredito muito no livro aqui impresso, né? E eu penso que também não pode morrer. É importante nós pegarmos, assim, né? Porque você salva um livro, eu mesmo tenho no meu celular vários livros, porque quando eu estou em algum lugar que eu não estou com o meu livro, né? Não carreguei, eu tenho um livro ali para ler. Então, eu recomendo sim, salve, coloque, né, na sua lista de livros, boas leituras. E também não se preocupe em ler não sei quantos livros, porque o fulano lê e tal. Não, se você conseguir ler um e dele você tirar algum proveito, né? Uhum. E a poesia, né, como eu ouvi vocês falando aqui antes, eu tenho certeza que a poesia, ela pode salvar pessoas, né? Eu falo que a poesia, ela é muito terapêutica para mim. E eu, inclusive, esse ano eu decidi não fazer atendimento terapêutico, né? Mas eu sempre recomendo para as pessoas que gostam de poesia, elas também são escritores, só que ainda não descobriram. Os bons leitores também são escritores, são poetas, né? Então, colocar... isso de alguma forma escrever, que seja poesia, que seja crônica, que seja o que você preferir. Alexandre, né, do Café Crioula lá do Sarau Combinado, falou que, eu ouvi ele falando, né, no comentário, vi ele falando que eu sou culpada dele escrever. Não sou culpada, ele já sabia, né? Só fui lá e acendi aquela faísca que estava lá apagada. Ele está escrevendo poemas maravilhosos. Dia 6 eu vou estar lá com eles, tá? Nossa, todo mundo convidado. Dia 6, Café Crioula no Guará, tá? Olha, show de bola, galera. Flora Benítez, um grande abraço, obrigado aí também. O Alexandre aqui está perguntando, fazendo uma pergunta para você, você está comentando aí. Uhum. Ele está perguntando o seguinte: em quem você se inspirou após descobrir o dom? Em quem? Cecília Meirelles. Opa! Cecília Meirelles. Vai te Opa, daqui. Cecília, linda, linda Cecília. Maravilhosa, né? Esse meu primeiro livro aqui, eu escrevi muitos poemas quando eu estava lendo Cecília Meirelles. Então, eu me identificava muito. Eu pensava, meu Deus, parece que ela me conhecia. Né? Me identifiquei muito com ela. Outra vida, poemas, talvez? Né? Quem sabe, né? Eu acredito. Gente, deixa eu mandar um beijo aqui. Olha só. Pode. Um beijo. Ana Lúcia, Jamile, minha querida. Um beijo. Gente, maravilha. Todos vocês, um beijo. Eu vou vendo aqui e vou falando. Vendo aqui, vai falando e respondendo. Aqui é tudo, tudo. Nós estávamos comentando aqui que o Pedro agora está com um quadro novo, bacana pra caramba, né, um tributo à imortalidade. E eu provoquei ele, né, falando sobre pseudônimos e nomes e tudo mais.
E você utilizava um, que era Áurea Valentina? Como é que é? Que história é essa? Como é que é? Ela conhece a Nilva Souza? Qual é a Áurea Valentina? O povo quer saber. Não, o povo quer saber, né? Áurea Valentina é a outra. Uau! Eu preciso conhecer a outra. Adorei. Adorei isso aí. Ai, como é que é essa história? Como boa geminiana, né? Claro, com certeza. Faz parte. Então, a Áurea Valentina veio quando eu comecei a escrever alguns poemas eróticos, né? E eu ainda não publiquei nada erótico, assim, impresso, ainda não publiquei. Já publiquei alguma coisa em alguns sites. E eu resolvi colocar a Áurea Valentina porque Nilva Souza é mãe, empresária. Claro, a gente utiliza claro, um pseudônimo quando claro, a gente vai falar de eróticos, né? Eu me senti mais confortável. Então, Áurea significa, né, simboliza para mim luz. E Valentina, porque a Nilva é uma mulher valente. Quem me conhece sabe. Um nome forte, Valentina. Valentina. Muito bonito. Muito legal, pois é. Muito Valentina. Exatamente. E aí foi por isso que eu me utilizei e utilizo ainda desse pseudônimo. Tá? Legal, legal. É só pra galera que saber, tá, entendeu? Certo. Um pouquinho, mas enfim. Noelia Ribeiro se mandando um beijo. Beijo, a Nádia Nascimento Nádia, também, isso. Almube, né? Um beijo a todos da Almube. Flora Meniz, sempre linda. Essa poeta é maravilhosa, minha amiga linda. Isso aí. Flora, um beijo. Maravilha. Querido. Pedro. Benoildo, um beijo. Vamos aqui. Eu e Pedro, aqui a gente faz uma... Tá certo, uma dinâmica, né? Uma dinâmica, exatamente. É porque ele, como ele traz a lista de Schindler, entendeu? Então fica legal, porque aí, ó, entendeu? Qual a... por trás da sua persona enquanto escritor, o que que você vê, o que você gostaria que vissem? Então, o que eu vejo ainda não está nem bem definido. Nós, escritores, eu acho que todo dia é dia de descoberta, né? A nosso respeito. Então, eu deixo muito para a vida ir me levando, né? E fluindo conforme tem que ser. Tem me colocado em lugares onde eu não pensava estar, né? Eu só tenho a agradecer, muita gratidão mesmo. Hoje eu faço parte, né, do coletivo Celeiro Literário Brasiliense. É um coletivo que vocês conhecem, né? Sim. Parceiros. Muito parceiro. E são pessoas, assim, extremamente humanas e que a poesia tem um valor literário e também tem uma missão. Uhum. E eu acredito muito nisso, nessa missão. Quando você escreve, você tem algo a dizer para as pessoas. Sim. E, logicamente, que eu gostaria muito de ser lida por todos, né? Uhum. Acho que todo escritor deseja isso. Não é verdade? Certeza. E qual era a outra questão? Tinha mais alguma? Não, era essa. Era essa? Então... O que você vê, eu gostaria que vissem a sua persona. Ah, sim. Então, o que eu gostaria a mesmo escritora. Que vissem é que por trás da escritora existe uma mulher humana, forte, lutadora, como todas que me admiram, né? E que acredita em sonhos, tá? Hoje eu estou numa academia também. De letras onde eu não pensava estar. Então é só gratidão. Show, show de bola. Quais são as suas dificuldades como escritor, assim, se você teve alguma para lançar os seus livros e tal dentro do mercado? Como, infelizmente, acontece, né? Como mulher também, né? E a gente sabe que existe uma discriminação, né? Às vezes tácita, às vezes não, mas existe em relação a essa questão do trabalho, né? Vamos ser bem claros. Da mulher não ser valorizada, às vezes muito melhor que muitos homens, mas infelizmente não é valorizada. Você já sentiu alguma dificuldade, alguma coisa nesse sentido, como escritora? Em todo o processo do lançamento e tudo mais, ou até mesmo na questão mesmo de ah, é uma mulher que está escrevendo e tudo mais e tal? Não, até que dificuldade como escritora, não. Assim, eu já percebi algumas censuras... Do tipo, quando você coloca algum poema erótico, vamos dizer, fala, nossa, você com essa cara de santa escreve eróticos? Eu falei, eu escrevo o que ninguém tem coragem de dizer, mas gosta de fazer. Entendeu? Então é mais ou menos isso. Mas acho que nessa questão, acho que não é só você como mulher, mas eu também homens também, né? Eu, por exemplo, eu gosto de escrever contos eróticos e poemas eróticos. Uhum. E às vezes também tem essa questão, ah, nossa, tipo...
Então, é um problema. Então, É, as assim, pessoas. né? Tem esse problema. As pessoas têm esse Às problema, não vezes. tem problema, não. É por isso que eu falo que por trás do Conflitos, escritor existe um ser humano, né? né? E às Exato. vezes as pessoas fazem um estereótipo da gente, mas existe a pessoa, né, que está ali por trás e que às vezes um comentário vem a não calhar bem Ah, naquele não, momento, parabéns, né? exatamente. Então, esse meu primeiro livro aqui, eu separei todos os poemas na época, eu tive muita dificuldade porque eu tinha muita coisa escrita, separei tudo e mandei, né, para algumas editoras. E eu tive proposta até, né, porque eu fiz esse daqui eu mesma, né, não tive Ah, não tem uma editora, editora, não teve não, nada, foi não. Foi publicação independente. independente. Pô, que Então, eu legal. resolvi por quê? Ótimo. Porque, Lindo, né, cara? pois Muito é, bonito. com a colaboração do artista Paulo Macdoa, né, que tem as aquarelas dele, é um livro muito bonito mesmo. Eu gostei muito dessa obra. E na época eu fiz porque, assim, as propostas não me interessaram. Você sabe como que Sim, funciona, né? claro. Então, ah, Já não, a gente sabemos. faz tantas tiragens. Na realidade, às vezes mandam poucos. Você depois tem dificuldade para imprimir. Com isso, pedi ajuda a alguns colegas, opiniões também. E acabei fazendo independente. O segundo, eu já fiz com a editora Lima e Félix, né? Do professor Filemon, né? E com ele foi tranquilo, mas foi mesmo. Ele me ajudou na parte de organização e tudo, e a impressão. Então, assim, foi tranquilo, eu preferi fazer com ele porque eu queria experimentar isso também. No entanto, os custos também saem como quando você faz independente. Entendeu? Então, não adianta. Independentemente ou Vai ter não, custo, né? independentemente, vai ter Tem custo, custos. galera. Então, é assim que Essa é funciona, a verdade, gente. entendeu? O livro não é fácil. Ismar tá te mandando um abraço. Grande Abraço. Ismar, grande abraço aí e tal. Beleza. É com Radamés, relação. Alaíde. Isso, vai lá, vai falar um pouquinho, manda um Um beijo aí que eu vou beijo. perguntar. E com relação, já que você entrou nesse livro aqui, que eu ia entrar nele também, eu queria só perguntar. É uma homenagem a o Centro-Oeste, o céu e o cerrado, ou é isso, a vegetação e tudo mais, diversidade, ou apenas um olhar diferenciado da nossa cidade de Brasília? Não, realmente é uma homenagem que eu fiz para o Cerrado, Oh, né? que legal. Como nasci em Goiás, acabei vindo para Brasília e sou um amante mesmo, né, da natureza e do nosso Cerrado, que é muito rico em frutos, né? Muito. E posso ler um poema só para Pode, falar sobre claro, por isso? favor. Aqui é para isso, a gente está aqui. Para os goianos que estão aí me vendo e quem gosta de piqui. Opa! Opa! Olha, Então, só antes de você para. começar, posso ser sincero com você? Quando eu era menininho lá, né? Eu era pequeno, eu gostava muito de piqui. Cara, acho que eu comi tanto piqui que eu acabei enjoando de piqui. Hoje em dia eu não gosto de piqui, mas tudo bem. Eu paro os que gostam, vamos Radamés, lá. eu amo. Se tiver arroz Bom e piqui, não demais. precisa mais nada. Então, é caroço de ouro. Veja no meu cerrado: tem seca, tem verde, tem de tudo um bocado. Tem ouro encaroçado, com arroz, com galinha, nosso caroço dourado. Quanta preciosidade, nosso ouro dá em árvore. Coração de goiano bate forte por um amor, mas por piqui bate acelerado. Acelerado, É mais ou menos isso, eu fiz uma homenagem mesmo. que Eu legal. falo da natureza, eu falo dos frutos do cerrado, né? Mas voltado mesmo para essa homenagem ao nosso cerrado. Bacana. Amaury Rodrigues, meu querido, tudo bom? Obrigado aí pela audiência, obrigado aí pelo abraço que ele está mandando aos três aqui. Nós estamos com a Nilva Souza no programa Cruzeiro de Letras DFFM. E vamos lá, Pedro Costa, aí uma pergunta para a nossa querida entrevistada. Vamos lá. Posso fazer um spoiler? Pode fazer. Aqui a gente faz de tudo. Olha, olha! Olha, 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 olha. A Nilva está encampando uma iniciativa linda, maravilhosa, né? Um mega sarau para dia 13 de fevereiro no Teatro dos Bancários, que vai discutir uma temática de alta relevância social, o feminicídio. O crime em questão cresceu vertiginosamente no país e pode vir a ocupar a aviltante quarta posição no mundo até 2022. O que você e a sua literatura teriam a dizer sobre isso? E a literatura do DF, como você vê nessa questão, como ela se posiciona, né? Então, é uma questão que me incomoda muito, né? Eu até digo que me sangra o coração cada vez que eu ouço ou vejo uma notícia onde mais uma mulher entra nos números. E é isso que me preocupa, se tornar mais um número.
Então, eu escrevi um poema, fiz um vídeo, mandei para os amigos e postei também no Facebook e no Instagram. E convidei alguns colegas, inclusive, né, os dois aqui também participaram, para escreverem a respeito. E quando começaram a me mandar, eu não pensava que ia, né, acabar, como, não acabar, mas iniciar um trabalho, né, com um mega sarau, com tantos poemas que eu recebi. E eu acredito que a literatura, ela pode sim, né, contribuir positivamente, sendo nosso grito poético contra o feminicídio. Então, nós estamos organizando o Celeiro Literário Brasiliense, juntamente com o Adroaldo, que é do Projeto Brasa, né? Eu e Rosinha estamos na administração, em nome do Celeiro Literário, organizando esse mega sarau, que acabou se tornando mega mesmo, né? Nós vamos fazer lá no Teatro dos Bancários, No dia 13. no dia 13, às 19 horas. A entrada é franca, então todos estão convidados. Temos um limite, né, logicamente, de público lá, mas é, acho que 500 pessoas, 470, não sei agora exatamente os números. Mas com a temática, todos que vão estar lá recitando, estarão recitando contra o feminicídio. Então, assim, a minha literatura, ela se preocupa com as causas sociais também, a minha e a dos meus colegas, tanto que, né, escreveram belíssimos poemas e mandaram. Eu postei no Facebook, quem quiser ler depois, está lá no Facebook. Ainda tem alguns que eu preciso publicar ainda, mas está prometendo, será um grande evento. Com certeza. Johnny Cavalcante, obrigado aí, querido. Um abraço aí, grande sábado para você. Nessa questão, né, que o Pedro entrou aí e tal, a minha pergunta é o seguinte: o que é que você reivindica para as mulheres brasileiras, ou melhor, para todas as mulheres nesse sentido? O que você reivindica para elas? Qual é o seu. Então, eu reivindico o respeito às mulheres, né? A denúncia, quando a gente diz que em briga de marido e mulher não se mete a colher, isso é uma teoria machista. Nós não precisamos, né, concordar com isso, Com certeza. Claro que né? não. Assim como tantos poetas homens me mandaram, estão abraçando a causa também. Eu penso que nós mulheres não é só o empoderamento em ser mulher, mas também de sabermos do nosso papel, da nossa importância. Nós somos mulheres que geram vidas. Todo homem, ele tem, né, como gerador uma mulher. Então, eu acho assim que, como o Pietro falou, né, é preocupante. Nós estamos em quinto lugar em número de feminicídio, né? O Brasil está em quinto lugar, e para quarto lugar. E nós sabemos que tem muitos feminicídios que não são nem Divulgados, divulgados, exatamente, nem infelizmente, entram computados. na estatística, E, gente, não é só o feminicídio, é a agressão psicológica que começa entendeu? É dessa tudo. forma, né? Então é a violência em si. Então, quando a gente diz que 180 para denunciar, é importante fazer isso, tá? Para denunciar que tem alguém maltratando uma mulher que você conhece. Amar, quem ama não bate, quem ama, né? Eu gostaria de ler um poeminha, Por posso? favor, Por favor. nós estamos aqui para isso. Só para falar, no sarau combinado, nós Que vai ser dia vamos. 6, será combinado, 6 galera, de dia junho. 6 de 6 de fevereiro, fevereiro. no Guará, no Café Crioula, isso. Vai ser das Café Crioula, a partir das 19h30. 19h30, todos convidados, Café Crioula, Maravilha. ela vai estar lá. Teremos também Né? lá o lançamento da revista Traços, viu? Opa, Nesse lançamento mesmo da dia. revista Boa, Traços. ótimo, exatamente. Então, vou ler aqui só um poema Você ler aqui, Lu Veiga está assistindo também. Um abraço para Lu, Carla Alves, e vamos escutar o poema Tá nesta certo. Quero nossa. mandar um beijo aqui também, deixa eu ver quem foi aqui que eu vi. Radamés, Adamela. Rosileide também, para as crianças todas, um beijo. Isso. Esse é um poema só para lembrar as pessoas, né, de que tem sempre uma mulher na nossa vida, né? Então, terá Certeza. sempre uma mulher que te fará falta, que te fez melhor, que te inspirou, que te fez suspirar, que roubou o seu olhar, que te tirou a paz, que despertou em ti o seu melhor ou o seu pior. Haverá sempre uma mulher no caminho, não para tropeçar, mas para te fazer um carinho. Todos temos uma mulher que nos carregou nos braços, no ventre ou no coração. Vida sem mulher não é possível.
mensagem. Até porque, só para início de conversa, galera, a natureza feminina, mas tudo bem. Natureza feminina. Pedro Costa, tem algum poema aí? Poema, desculpa, tem alguma pergunta? Aquela curiosidade, né? Bem característica, né? Seu processo criativo, como é? Você tem algum hábito, mania, algum método para compor seus poemas, seus textos literários? As pessoas sempre perguntam, né? Você tem um método? Na realidade, eu não tenho, né? A gente sabe que é possível. E a maioria não tem, né? Legal que a gente pergunta também. É a ausência do método. Acho que é a ausência. Deixa fluir, né? É o que a gente sempre pergunta. Quanta rei, né? Deixa fluir. Por exemplo, no dia que eu estava vendo, né, o jornal e vi que no mesmo dia tinham acontecido três... tinham matado três mulheres, né? E dois foram confirmados depois que foi femicídio. O terceiro eu não sei dizer ao certo. Isso me incomodou tanto a ponto de eu tomar a iniciativa de postar o poema, né? E até escrever o poema. Então, assim, acontece. Tem coisas que quando vem eu acho que a mexer com a gente emocionalmente, isso também nos inspira, né? O amor nos inspira. Claro. Eu escrevo muito sobre o amor. Às vezes as pessoas falam, sobre o que você escreve? Quando eu vou ver, eu falo, acho que é só o amor. A falta vezes, do amor, o amor em excesso, né? Então, mas o amor assim, é social, né, cara? O amor tá ali, é o cotidiano. Exatamente. Né? Por mais que você fale assim. Se abrir pra vida já ajuda muito. Exatamente. Com certeza, né? E a gente escreve também quando você tá em algum ambiente que tem alguém que te fala alguma coisa, também sim, inspira. Claro. Então, assim, sim. Não é que exista um processo, mas existe algo que vem a nos inspirar. Isso com certeza. Pois é, então... Pegando esse gancho do Pietro e também, né, sábado passado, né, uma intervenção minha aí junto com ele, no quadro dele, maravilhoso, eu perguntei para o Pietro, né, e para todos que estavam aí, e pergunto para você também, quem vem primeiro, o título ou o poema, ou o poema ou o título? O ovo, a galinha, a galinha ou o ovo? Exatamente, uma pergunta filosófica fundamental, na verdade. Gente, vamos dizer assim, eu escrevo. Eu escrevo. Vamos lá. Lembra que você vai ganhar? Pra mim, primeiro vem o poema. Na verdade, vem o tema, né? Existe sempre aquele né? tema, né? Mas você ainda não decidiu o título. Esse meu primeiro livro aqui, ó. Praticamente nada tinha título, depois que eu fui colocar. E aí eu colocava e falava, isso aqui é isso, isso aqui é isso, entendeu? Falei, não existe uma técnica, então eu vou fazer do meu jeito. ninguém tá procurando as técnicas, né? É verdade. Ai, maravilha. Sebastião de Oliveira Martins, meu querido Sebastião, estamos te aguardando aqui, hein? Ó, vem aqui para prestigiar aqui, nos prestigiar também. Será uma honra você estar aqui na nossa mesa. E de repente fazendo pergunta aos nossos entrevistados. Beleza, querido? Quando der, apareça. Grande Sebastião, obrigado aí. Pedro, vamos lá? Claro. É a hora? Vamos lá. O que te motiva a escrever? Então, como eu acho que já até falei, né? Que geralmente vem algum tema ou algum assunto que me emociona ou que me traz assim, alguma inquietação. Geralmente, o que mais me motiva é a inquietação. E dentro dos vários temas, qual que te... O amor, sei lá, desigualdades, o que te impulsiona mais para escrever? O erótico? Desculpa, você... Depende. É só pra quebrar o gelo, galera, que ela ficou meio assim. Daqui a pouco eu leio erótico. Opa! Olha só. Atendendo a pedidos. Atendendo a pedidos. Vai lá, responda, então, desculpa aí, tio. Ah, já até me esqueci a pergunta. Olha só. Qual o tema mais, tema, assim, né? Mais recorrente? Eu penso que o amor mesmo. O amor sempre. O amor, legal. Bacana. O amor por um amigo, né? O amor, né? O amor ao esposo, né? Porque é engraçado você falar. O amor do outro, que o outro vive. Exato. Porque às vezes, ó, quando Fernando Pessoa diz, o poeta é um fingidor, gente, é verdade. Com certeza. Eu posso falar sobre algo e não ser a meu respeito. Pode ser a respeito de algo que eu ouvi, né? Ou que você
Fantasiei mesmo, também, né? Então, assim... Aí eu acho engraçado isso que você estava falando essa questão, que aí a pessoa lê, ela fala assim, nossa, mas você está assim, você se sentiu assim. É verdade. É tipo, mas não é, tipo, eu criei toda a situação e fiz entendeu? Eu brinco muito com isso, porque eu falo assim, né, quando o Chico Buarque escreveu Trocando em Miúdos, ele ainda era casado com a Marieta Severo. E assim, nem se pensava, nem se cogitava em separar, nem nada. E é uma letra que fala de separação. Aí você fica assim, ué, pô, mas como que o cara faz se ele tá... E não era, né? Tem várias outras que... Então não tinha nada a ver. Mas é interessante isso aí que você está falando. É... Maravilha. E vem cá, deixa eu te fazer uma pergunta. Você tem uma certa afinidade com a sua geração de escritores? Você consegue mensurar isso? Assim, quando você começou a escrever e tudo mais, e participar e tal, e ver, né, mais ou menos, e ler, de repente, a mesma galera, né, naquele mesmo contexto e tudo mais, você tem essa afinidade ou não? Você está mais pro tipo uma Cecília Meirelles lá atrás? Com quem que você se... Você tem essa. Por exemplo, eu sou da sua geração, Pietro e tal, né, de escritores. Você tem isso? Então, nesse meu livro que eu acho que foi mais contemporâneo, né? Esse daqui eu escrevi muito sobre o amor e tudo. Esse O Céu é o Cerrado, eu já voltei lá na minha infância, conto histórias de lá, né? Dos frutos que eu comia, dos frutos que eu conheci, qual era o sabor desses frutos. Então eu falo, por exemplo, da... gabiroba, né? Eu falo que é o olhinho de sogra, o brigadeiro das crianças da época. Porque a gente queria comer doce, a gente ia pro mato e pegava, colhia. Claro. Né? Então, assim, de certa forma, eu acho que eu estou agora contemporânea, né? De certa forma. E com a minha geração, com as pessoas da minha idade, eu me identifico muito com o que você escreve. Pietro também, apesar de ser bem, né? O Pietro, né? Eu não posso, né? Pietro, Pietro. Salve, salve, simpatia. Saúda, né? Exatamente. Vocês precisam conhecer, gente. Ele escreve poemas maravilhosos. Gratidão. Mauro também, tá? O Mauro é mais na minha linha, né, Mauro? A gente fala que é erótico. Eu me vocês, eu que me inspiro. Prazer. Tá bom. Rafael Fernandes, saudações, amigos. Forte abraço, a Nilva. Obrigado, Rafael. Grande Rafael, forte abraço. Pietro, vamos lá? Vamos, claro. Tem pergunta, viu? Tem bastante. Vocês estão vendo, né, gente? Estou na sabatina aqui. Ah, ela tá gostando. Ela me mandou 30 perguntas. Ah, meu Deus. Então, eu gosto muito do Bauman, né? Sim. Então, eu peguei uma citação dele aqui para começar. Esquecemos o amor, a amizade, os sentimentos, o trabalho bem feito. O que se consome, o que se compra, são apenas sedativos morais que tranquilizam seus escrúpulos éticos. Uma frase do Bauman, né? Aí a minha leitura. Essa frase instiga uma apreciação crítica sobre a atual sociedade, hostil ao diálogo, ao convívio tolerante e com respeito às diferenças. Nilva, você afirma em matéria do Correio Brasiliense sobre o livro Luz do Invisível, né? Que faltam amor e cuidado pela vida do outro. Aí a pergunta. A literatura pode enfrentar essa coisificação da vida, a fragilidade dos vínculos, o desvalor da simplicidade? Aí, lembrando o Manuel de Barro, as coisas desimportantes, ela pode humanizar as pessoas, ajudá-las a desenvolver uma postura de despojo, como você poeticamente sugere? Então, eu acredito muito nisso. Eu acredito que a literatura, quando lida, né? Porque só construir literatura e não ter leitores também não adianta, né? Então não é autoajuda, né? Nós poetas não escrevemos autoajuda. Não. Mas nós temos a nossa visão de amor. Não, mesmo, né? Exclamação. Exatamente. Então, quando a gente escreve algo sobre o amor, sobre o zelo, eu tenho um poema que fala, falando sobre as coisas simples, né? Que o poema se chama Contemplo. Então ele diz assim: contemples, enquanto há tempo, a flor, o pistilo, a cor, o cheiro, inale devagar. É apressada a vida e tem beleza no contemplar. Contemples, enquanto há tempo, e seu templo construirá. Então o que esse poema está dizendo?
contemplar lindo, as lindo. Coisas simples. Essa ideia de pertencimento, nós, né? Exatamente. Nós somos um templo, mas inseridos na natureza. É, e eu acho que está se perdendo muito isso. O capitalismo faz muito isso, né? Sim. Então a gente vai coisificando nós, os sentimentos, né? E eu acho que a literatura vem sim a alertar. O poeta, ele tem um olhar para a gota d'água diferente de quem não é poeta, né? Eu chego, eu fico arrepiada quando eu falo isso, porque é uma grande verdade, né? Noélia Ribeiro, que está aí ouvindo a gente, escreve poemas maravilhosos, ela consegue falar de algo assim, que você... era simples, ela consegue fazer isso com grandeza, olhar poética, né? Sutil, o olhar poético, inteligente, né? Exatamente. Sensível. Então, aí às vezes vamos falar de algo... das teclas frias, né? Então a mão que acariciava, a pele, né? Quente e arrepiada, hoje estão teclando. Então o que, que é isso? É você tá coisificando o seu amor, você para de dar atenção para os seus filhos, muitas vezes, eles estão ali, e você está aqui no celular, isso é o que a gente mais vê, gente. A gente perde tantos momentos, né? Perde muitos momentos. É, olha, outro dia, assim, só para inserir aqui, eu estava no cinema, junto com meus filhos. E meus filhos são grandes, né? Já são adultos, tá? Era com meus filhos? Eu nem me lembro agora. Não sei se era com... Era, acho que sim. Não, não. Com minha mãe e minha irmã. Lá em Anápolis. E nós estávamos vendo o filme e tinha um pai do meu lado com um filho. O pai comprou a pipoca, né, pro filho. E esse pai ficava nesse celular o tempo todo. E o filho pedindo atenção, comentando o filme com o pai. Aquilo me incomodou tanto que eu saí de perto. Sabe? Porque senão eu ia ter que falar, né? Moço, pelo amor de Deus, larga esse celular e fala com seu filho. Além de comer a pipoca do filho, ainda fiquei irada com isso. E ele tava assim, ele não estava presente, então não adianta. Tá indo pro cinema, larga o celular e vai pro cinema. Então a gente parar de coisificar sentimentos, né? É, dá importância ao que não tem importância. Eu até, infelizmente, essa semana perdi um amigo, né? Faleceu. Essa questão que você está falando, né? De curtir o momento, de ter o momento, de estar aqui, estar agora, porque a gente não sabe, né? O que acontece daqui a, sei lá, daqui para o final do dia, daqui para amanhã, daqui para um mês, um ano. Né? Óbvio que, né, eu brinco, mas todos nós iremos morrer, é claro, que a única coisa que nós temos de certeza é quando nascemos, né? Só. Mas, que iremos morrer, né? É, queremos morrer, é só isso. As outras coisas nós não temos, mas deixar de viver, deixar de dar essa atenção, deixar disso, deixar daquilo, realmente é muito complicado. Eu lembro é uma forma de morrer, né? É uma forma de morrer também. Com certeza. Eu lembro quando eu trabalhei no, rapidinho aqui, quando eu trabalhei no aeroporto, eu pegava os idosos, crianças e tal, e transportava, ou para a aeronave, ou trazia. Uma vez eu peguei um garoto. Devia ter, devia não, com certeza ele devia ter, tinha 11 anos, porque era menor, maior, né, que eles chamam. Aí eu fui entregar, e conversando, brincando com ele e tal, aquela coisa, né, que eu sou muito com criança e tal. E eu tava de costas, esperando a bagagem dele com ele, ele na minha frente, olhando pra fora, que era onde abria a porta pro pessoal sair. E eu daqui a pouco o moleque literalmente fechou a cara. Eu estranhei, né, falei, vai, gente. Ele tá sorrindo, tá brincando, tá aqui. A gente teve uma afinidade bacana, por que, que ele fechou a cara? Aí eu perguntei pra ele, falei, o que, que foi? Quando ele olhou pra minha cara, falou, não, tio, não, nada não. Eu falei, não, nada não, não, desculpa. Eu conheço você muito, mas o pouquinho que eu conheço, eu percebi que você não gostou de algo. Eu fiz alguma coisa e tal, ele falou, não, tio, não, você não. É porque não é meu pai que tá me buscando. Poxa, tá vendo? Putz, aí eu olhei, parei assim, falei assim, como assim? Eu falei, não, é o primo dele que veio e tudo mais e tal. Aí eu, legal. Só que tem uma questão. Nós tínhamos um documento que quem era responsável estava assinado o nome da pessoa. Então não podia entregar para o Pietro, para você, para qualquer outro, tinha que entregar para tal pessoa. Aí o cara veio todo e tal, e o cara estava falando, senhor, o senhor não está com o seu nome aqui. Não, eu vou ligar para ele e tal. E ligou para o cara, ele quer falar com você. Tudo bem. Devia, assim, né? Falei, assim, amigo, eu só quero te dizer uma coisa. Uma, seu filho está aqui me esperando. Ele não está esperando o seu primo ou qualquer outra pessoa. Duas, o nome dessa pessoa não está aqui. Eu vou entregar ele para a gerência da empresa e eles vão
resolver. Mas eu não entrego para ele. E outra, por mais que você não queira, tenha problemas no seu trabalho e tudo mais, eu vou te dizer uma coisa bem séria. Isso na época eu falei, bem sério. O que você está fazendo pode não ter consequências para você. Mas você pode ter certeza que está tendo uma consequência muito grande. Já está tendo, filho. Não é futuramente, não, no presente. Já impacta. É, que aí eu virei para ele e falei assim, eu não sei se você conhece ou já ouviu falar na teoria do caos, no efeito borboleta. Então, preste muita atenção. Se fosse você, eu viria buscar seu filho. Mas ele estará com a gerência. Ponto. O cara fica indignado, pé da vida. E eu deixei resolver. Então, essa questão. É. As pessoas acham que não, cara, tem importância, não tem. Não é porque é filho e tudo mais, sabe? É isso. As pessoas não darem importância. E é pro momento. Entendeu? E é pro momento. Não tem como. Não. Então, por isso a gente tem que viver o momento, tem que, sabe, parar com essa coisa. E principalmente hoje em dia, galera, amar. Entendeu? Amar. Amar. E é isso. Pietro, mais perguntas, que senão a gente fica aqui e tal, hein? Vamos lá, claro. E aqui nós estamos entrevistando Nilva Souza, galera, da FFM Programa Cruzeiro em Letras. Vamos lá. Pergunta da ordem de curiosidade, assim, né? O que você tem lido mais ultimamente? Posso falar a verdade? Pode. Não tenho lido. Não tenho lido. Então, leia. Leia, leia, leia. Olha. Super sincero. Super sincero, claro. Tem que ser, tem que ser, gente. É, tá. Então, ótimo. Mas o meu objetivo é ler os poetas brasileiros. Porque eu tenho vários livros lá que estão, né? Colocados na fila. Porque como eu estou. Estão na fila, exatamente. Ler os amigos poetas, né? Que legal. Brasileiros. Para conhecer mesmo os poetas daqui, as pessoas que escrevem aqui, porque a gente lê muitos mortos e os vivos, né? A gente. Concordo com você. Não é? Perfeito. Então, essa é a minha meta, mas eu ainda não consegui colocar em prática, mas é meu objetivo. Eu vou colocar. Porque, como eu estou organizando esse sarau, várias coisas aconteceram, início de ano, né? Também tem empresa que a gente trabalha. Uhum. Então, assim, não é fácil. Mas eu não podia mentir dizendo que claro, eu estava com certeza. Lendo. Mas você está comprometido, isso. É, você está comprometida, com certeza. Tá, e como eu falei antes, ler prolonga a vida, tá legal. E só para dizer o que ela estava comentando, o intuito do nosso programa é exatamente isso. A gente traz o entrevistado para vocês também conhecerem um pouco e conhecerem mais ainda a literatura. Conheço a literatura da Nilva, que com certeza vocês vão adorar, vão amar. Só entendeu? Uma coisa, às vezes a gente fica se sentindo culpado porque não está lendo, né? Nossa vida é tão corrida, sim, né? Claro. Essa é uma culpa que eu busco não carregar. Então eu disse a verdade, porque tem pessoas, às vezes, que estão sentindo essa culpa e acredite, uma escritora também, às vezes, não tem tempo para ler. Nossa, até porque tá escrevendo, né? Sentimento de culpa é um negócio terrível. É horrível, então a gente não tem que carregar fardos, não. A verdade é essa. Essa né? É verdade. E falar em literatura e falar nessa questão, 2020, você não está lendo nada, mas está produzindo algo para ser lançado, como é que é os projetos e tal, em primeira mão ou não? Gente, eu tô com um livro infantil pronto. Uau! Show! Um livro infantil pronto para publicar, ele já. Já está montado, já está tudo. Só falta imprimir. Em 2019 eu trabalhei nele, né? Que bacana, que show. E o nome é O Voo da Borboleta Que Não Voava. Olha que legal. E o que eu trago? Eu trago como tema o respeito, o amor, né? O zelar pelo próximo. Essa coisa mesmo de que até o Pietro me falou que eu dei entrevista no Correio Brasiliense na época do Museu Invisível e foi uma das minhas questões. Então, foi esse livro, ele nasceu assim, um dia eu comecei a escrever, escrevi o livro inteiro. Então, aí uma amiga disse, Nilva, ela é professora, falou assim, você tem alguma coisa que eu possa trabalhar em sala de aula com as crianças e tal? Eu falei, ué, eu vou dar uma olhada aqui. Aí ela leu, né? Eu falei, eu tenho um conto. Aí ela leu e falou assim, isso não é um conto, isso é um livro. E você, por favor, publique, né? Isso foi em 2018. Aí eu falei, tá bom, vou trabalhar nisso. Aí contratei em 2019 uma pessoa para fazer a ilustração, né? Fui fazendo aos poucos.
E no final do ano, aí José Ibras, que está até vendo a gente, foi quem trabalhou em toda a edição, ele é muito cuidadoso, organizou para mim Bom, também. show. E o livro tá muito bonitinho, entendeu? É novo para mim escrever para crianças, né? Mas é assim, é infanto-juvenil. Então, a mensagem que eu trago nele é o respeito, é reciprocidade, o zelar do outro, o não ao preconceito. Então, é mais ou menos a ideia do livro. Mas em Que breve vai estar bacana. por aí para Ó, aguarda aí, em vender. breve, aguarda, aguarda aí, novidades com a Nilva, isso é muito bom. Tá, só concluindo. E eu estou trabalhando no livro erótico. Esse é assim, sabe? Aquela coisa que você está Uau! Uau! trabalhando, aí você lê novamente um conto, você fala, não, posso melhorar aqui. Não para nunca. Então eu espero concluir esse ano, pelo menos, né? Isso. Novidades aí, primeira mão Mas aqui. esse eu não sei se vai ser para esse ano, gente. O Alexandre está perguntando, fora o livro das borboletas, quais são os outros projetos que você tem em 2020? Acho que é mais sarau, saleiro e tudo mais, né? Mais é trabalho, né? Assim, Tem a Feira do Livro, Bienal do Livro, galera, também, em né? junho. Já Estaremos sai, lá, já data, né? sai a data de 5 a 14 Então, com sai certeza, nós o livro. vamos estar lá, Com né? Você lê certeza, também, todo mundo todos está aí. nós lá. E o projeto é esse livro mesmo, né? O infantil e trabalhar também eu penso em publicar na Amazon, talvez ainda esse ano, o erótico, né? Muito legal, Então, eu né? pensei de publicar primeiro na Amazon para depois Depois publicar mesmo. coisificar. Boa, gostei. Depois. Gostei. Ótimo, ótimo. Legal. Ai, ai. E além do. Claro, né? Você escreve poesia agora, literatura infantil. Você já pensou em escrever um romance, algo assim mais, ou contos, ou fazer um livro de contos e tal? Eróticos ou não, mas. Sim. Então, nesse livro erótico meu, tem poemas eróticos e tem contos Ah, eróticos. tá. Ele vai ter os dois, claro. Então, assim, eu escrevo muitos contos eróticos, escrevo contos também que falam dos costumes goianos, que ficam Legal. baralhados, estão, né? Então, eu falo, Interessante isso. eu tenho sim, vários contos escritos e guardados. Aí um dia a gente publica, né? Eu tenho que Ah, separar para dizer assim, esse aqui é, não ó, erótico, esse daqui é? não é, né? E aí Entendi. organizar isso, mas com Organizar isso aí. certeza. E romance, eu ainda não sei se eu conseguiria escrever um romance, ainda não tentei. Acho que tudo é possível, né? Claro, tudo é possível. Acho que assim, é interessante. Eu vou te falar uma coisa aqui, e aí em cima disso eu vou te fazer pergunta. Eu, por exemplo, eu queria não, né? Com certeza, acho que consigo, lançar um romance. Eu tenho esse romance praticamente quase todo pronto. Eu já tenho boa parte dele está escrita, outra boa parte está aqui dentro. Ainda não consegui. Exatamente por essa questão de tempo. Ah, não, porque, gente, a gente, além de tudo, a gente ainda faz poesia, faz isso aqui, faz aquilo. Então, assim, às vezes não dá. E romance, literalmente, eu acho que para mim, eu percebi o seguinte: ou eu paro 6 meses de um ano, paro, para tudo e faço, então não dá. É uma coisa muito complexa, tem personagens e tudo mais e tal. Mas, onde eu quero chegar? Para chegar no romance. E para chegar em alguns contos não eróticos, eu comecei a escrever contos eróticos por causa dos personagens. E não pela questão, mas eu não conseguia construir, essa coisa de maluco. Eu não conseguia construir um conto com personagens sem ser um conto erótico. Aí eu comecei a escrever contos eróticos, mas eu comecei a jogar mais para os. Aí eu comecei com um personagem, tapa, aí daqui a pouco consegui dois, três. Aí eu comecei a escrever contos sem ser eróticos. E daí é que Surgiu o veio. romance. É porque na verdade o romance já estava muito, mas eu não estava conseguindo encaixar, era um quebra-cabeça, porque eu não sabia como é que eu começava um diálogo com o personagem, com isso, com aquilo. E a partir daí veio. Eu tenho 30 páginas do romance escritas, e o restante está aqui, uma hora sai. Aí eu pergunto, como foi essa questão, por exemplo, dos eróticos? Você. Tinha essa questão também dos personagens ou não, ou de repente de fazer isso, ou nunca pensou nisso e tudo mais.
É tipo assim, você vira pra mim e fala assim, não, essa é a loucura da sua cabeça, esquece. Ué, não, não, afinal, todos nós temos um pouco de loucura. Com certeza, graças a Deus. É, quando eu faço um conto, tem personagens. Sim, claro. Né? Mas... Então, é pensado, sim, no personagem. Por exemplo, tem um conto erótico que fala do entregador de pizza. Ai, que legal. Né? Ah, então, quer dizer, o que poderia acontecer? Aí... Eu idealizo, sim, fantasia claro. Pra caramba, né? Ah, você pensa, quando o entregador de pizza... Não, gente, não é isso. É porque eu acho que pode acontecer, né? Filme não acontece muita coisa. Oh. Então, aí, escrevo, né? Então, poema erótico já não tem personagem. Não, não tem. É, já é uma coisa totalmente... Né? É, mas os contos, geralmente, tem. Tem um personagem que compõe a história, né, ali. E geralmente, tem alguém que interage com ele na narração, aquela coisa toda. Mas é basicamente isso mesmo. Legal, bacana. Uhum. Pedro, a gente está quase acabando essa entrevista, mas calma aí. Eu fiz as principais. Né? Talvez as principais? Já. Ah, então peraí. Então deixa eu fazer aquela pergunta. Deixa eu ver assim. É isso aí. Aquela pergunta básica para você. Quem é Nilva Souza? Nilva por Nilva. Nilva por Nilva, é. Nilva por Nilva, gostei. Nilva por Nilva. Quem é Nilva Souza? Pois é, essa é uma pergunta difícil de responder quando você é psicanalista e fez esse curso especificamente para não responder. Pra entender. Então, Nilva Souza é uma pessoa que busca crescimento todo dia, busca aprender o que de melhor o outro tem para me ensinar, busco não julgar sem conhecer e não falar se a pessoa não estiver presente. Então, assim, são coisas, nasceu assim, não, a gente vai aprendendo. Então, eu fui trabalhando em mim algumas coisas que me incomodavam, né, como ser humano, e coisas que eram meus defeitos mesmo, né, olha só. Aí, quando seu marido não sabe onde você está. E aí, então, foi com esse intuito que eu fiz e leio bastante a respeito do assunto. Legal. Por causa desses conflitos que nós temos e que todos temos e que especificamente os poetas também têm, né? Porque nós escrevemos muito tentando explicar algo que não tem explicação, não é? Sentimentos que você não sabe por que você sente, dúvidas que você não sabe por que você tem. Então... É basicamente isso. Nilva é uma pessoa que está buscando crescimento pessoal, como humano, e espero que eu tenha conseguido por meio da convivência que eu tenho com as pessoas, né? Nilva é uma pessoa que todo dia está aprendendo e busca ser uma pessoa melhor. É isso. Bacana. Maravilha, show. A Flora está aí falando, um sucesso para vocês sempre, Nilva. Grande beijo, grande abraço. Beijos. Amei o programa, que bom. Também obrigada, nós amamos esse programa, entendeu? Essa entrevista aqui foi show de bola. E é isso aí, galera. Agora, antes da gente terminar, eu queria perguntar para você o que você quer dizer para a galera com relação aos projetos mesmo. Reforçar o dia 6, reforçar o dia 13... Pra galera, chama aí a galera para esses dois eventos aí. Tá certo. Então, gente, dia 6 no Café Crioula, no Guará, né? Eu serei anfitriã da noite e vai ter microfone aberto. Então, quem estiver lá vai poder recitar também. Então, eu faço o convite para que todos vão lá pra gente recitar o amor juntos. Né? Fica no Guará, na quadra 20. Ixi, eu não sabia. Guará 1 ou 2, você lembra? É 2. É naquela avenida do meio, no mesmo comércio do Shining Box. Fica mais fácil assim que eu não lembro. Mas eu acho que, salvo engano, acho que na 25. Isso, mas quem quiser depois, tá lá no Instagram, tá no Facebook, tá? E o outro do dia 13? Dia 13, eu convido a todos a se vestir de preto. A gente combinou que vai vestir de preto, em luto, né? As vidas das mulheres que são vítimas do feminicídio. Convido também a vocês a irem nos apoiar nessa causa. Vá de preto, vá à vontade, vá maquiada de preto, vá como você quiser, vá com amor, com o coração e com o grito poético que é o nosso ideal nessa noite, né? Um grande grito da poesia em função de não permitir, né, que o feminicídio
se banalize a ponto, a vida não se banalize, a vida da mulher não se banalize e se torne mais um número, tá? E meu recado a todos é, primeiramente eu quero agradecer a todos, muita gratidão por vocês estarem aqui, né? Ouvindo a gente, vendo a gente. Com certeza. É vocês que fazem com que eu continue. Gratidão. Pedro Costa, as considerações finais aqui no programa e tudo mais, por favor. A Nilva ter aceitado o convite, né? Uma pessoa muito querida, muito, que faz tudo com muito afeto, com dedicação, com coragem. Então a gente, são pessoas assim que nos inspiram a prosseguir nessa jornada tão difícil ao mesmo tempo, tão apaixonante, tão, tão maravilhosa que é viver, né? Então, não só eu, mas todos os membros da academia, a gente saúda a Nilva, né? Tá aqui conosco. E possamos com certeza ter muitas parcerias e momentos poéticos para a gente oferecer para as pessoas, transformando vidas, né, realizando sonhos. É isso. Obrigada. É isso aí, galera. Programa Cruzeiro em Letras DFFM. Tem mais aqui, agradecer muito também, como o Pedro falou, a presença dessa minha querida amiga aqui, que escreve muito, meu. É sério, leiam, entendeu? E é isso aí, não chorem mais do que eu. E sábado que vem estaremos de volta aqui no programa Cruzeiro em Letras. Agradeço a todos aqui presentes. Agradeço a todos vocês que assistiram, comentaram, falaram e tudo mais. E sábado que vem estamos de volta, beleza? Grande beijo a todos. Ótimo sábado, ótimo domingo. E vamos lá. Tchau. Beijo. Valeu. Valeu. Pode fechar. Ah, só um momento. É na QI31, tá? O evento. QI31, pronto. Café Crioula. Café Crioula.